Estás mesmo a gravar e agora vou aparecer no teu vídeo? Vamos ver, depois vou ver. Olha o talão! Olha o talão! Não sei! E anda confusão! Não falta! Agora as sapatilhas estás a pensar! Já abriste a grama? Essa sapatilha é bem fixe! Se quiser! Por aqui, amanhã vou levá-los para a escola! Hello? Amanhã é domingo! Está bem? Não sei o que é! Que fixe, rapaz! É bem fixe! É bem uma PS4 em forma de esponja. Está lá dentro. E tu perdes. Não, esta não tem. Não tem? Deve estar aqui algures. Meus senhores e minhas senhoras! Eu não sabia nada. É. Deixa ver. Eu disse que era do N. Deus é do N. Não era isso que tu querias? Estás com cara? Não, que era uma chuteira. Já não tens chuteiras. Não estou-se mesmo aquela cara de desilusão delas, que são super. São giras. Não. Pai, tu, agora, olha, aponta para ti, a máquina, aponta para ti. Eu fui essa. Semana. Qual licença? Jesus. Ai. Eu tenho. Ai. Não faz mais nada. Tia, olha, mas não é a Fiat. Ai, tchau. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on olha, está mal isto. Está mal isto. Está mal isto. Está mal porque. Olha, tu não estás a fazer as cadeiras todas. Estuda! Não tens que estudar. Olha. Peraí, deixa-me tirar os óculos. Olá. O nome é Rodrigo. Presento a minha família de estudos. Aqui está a Mafalda, mais conhecida por Tuberto. Aqui o João Piedade, mais conhecido como Chagas. Aqui o Gil, que é o palhacinho. Pois aqui, ó. Eu sou apresentador das pessoas. Estamos aqui a estudar macroeconomia, como estão a ver. Não se enganam aqui com o Gil palhacinho, porque ele não está a estudar, ele só está a fazer contas. Faz as neiras. Sou aqui. Cessa. Se esse conteúdo visual e audiológico aparece na filha da Pi do YouTube, te mato! E tinha mais e era menos. Incrível! Incrível! Eu não sei... Oh, uma fala, cala, por favor. Minha menina, olha, olha, olha. Vamos brincar comigo? Podes bem fugir, mas não vais cair. Tu vais ser meu bem. Amiga, era muito like nessa meta. Meta de 100 mil likes nessa meta.